tá? Puxando, ó, a corrente nova, até que ela apareça aqui do outro lado, ó. Isso dá para fazer em qualquer tipo de motocicleta, tá? Para ali, ó, assim, ó. Amarrar a corrente conforme a gente fez, para não ter risco dela escapar lá para baixo e perder esse processo, tá? Não se preocupa com o ponto do motor agora. Agora nós vamos remover novamente esse pino que a gente colocou para dentro. Vou soltar essa ponta aqui. Amarrar correntinha em outra posição aqui novamente, ó. Correto? Tá amarrada. Agora vou utilizar a ferramenta de corte novamente. A correntinha velha, tá? Removida. Agora nós vamos fazer o processo. Deixa eu dar um zoom aqui, melhorar a posição. Processo de remendar a corrente que nós cortamos, a corrente nova. Tem mistério. A forma mais fácil aqui, vou soltar aqui mostrar para vocês, tá? É adiantar um pouco. Adiantar um pouco esse pino aqui, para a corrente encaixar aqui, que ele é mais fino que o pino, né? Encaixar aqui e depois a gente aperta esse e afrouxa esse para o pino vir correndo e atravessando a corrente de comando toda. Vamos lá. Viu como ela escapuliu aqui? Se não tivesse o arame, ela iria cair lá para baixo. Ia dar trabalho para poder botar essa corrente de comando no lugar novamente, tá? Por isso a importância de estar amarrando.
já correu em dois pinos aqui, e agora a gente vai continuar nos próximos pinos, tá? Nesse processo de aperta lá e pausa aqui. Falta agora somente mais um. Motocicletas maiores tem mais facilidade para poder fazer esse processo, tá? É mais difícil um pouquinho porque não tem espaço. Tá invertendo aqui. Vou facilitar mais o processo para finalizar. Aí, ó, pessoal, aqui, ó, onde tá o meu dedo aqui, ó, onde, dedão, foi aonde foi cortado, tá? Bem aqui, ó, mostrando os dois lados aqui, ó, não dá nem pra perceber, mas aonde que foi cortado, tá? Fica imperceptível. Até me perdi aqui, ó. Deixa eu tentar encontrar novamente. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Vou diminuir o zoom. Pra poder pegar um foco melhor. Vamos lá, tentar visualizar aqui novamente, ó, bem nesse aqui, tá, que foi feito o corte, nem aparenta. Bom, é isso aí. Aí tem que observar agora se ela ficou travada, tá, que ela não pode ficar travada, é só dar umas batidinhas que ela solta, que ela tem que ficar soltinha assim, ó.
tá bom? Posicionar aqui novamente. Feitas com o esmeril, tá aqui, é a referência que nós temos para poder encontrar e visualizar se ficou bom, ficou direitinho, tá? Nela aqui, leve, ela tá soltinha agora, articulando bem, tá? Podem ficar despreocupados que não vai ter problema de tá soltando aqui. Então, pessoal, aqui agora a gente procura Então, pessoal, continuando aqui, agora nós vamos colocar no ponto, tá? Aí, agora, a partir desse momento, nós precisamos estar utilizando os padrões, né, do fabricante do ponto do motor. Bom, aqui é o seguinte, aqui dentro tem uma marquinha, não vai dar para visualizar, tá? Mas vocês precisam ter essa noção, tá? Existe um ponto chamado ponto morto superior, tá? Eu vou colocar no ponto aqui e vou tá mostrando para vocês. Então, ó, aqui tem um pontinho, olha lá, aquele pontinho precisa facear o outro ponto que tem na carcaça. Tirei aqui para poder girar, deixa eu colocar de novo para não ter o risco de cair, tá? Prender aqui. Bom, agora sim, ó, tem um pontinho, ó. E aqui existe outro pontinho. E no finalzinho, lá no fundo, tem um T. O marquinho vai ver como se fosse uma sujeirinha lá no final. Então, esse ponto aqui, ó, esses dois pontos precisam estar alinhados, tá? Juntamente com esse eixinho aqui, ó, com esse ponto pra cima. E aqui, bolinha pra cima, tá? Essa bolinha tem que ficar para cima e aqui tem dois traços que devem facear com o cabeçote da motocicleta. Então lá embaixo já está no ponto, nós vamos estar colocando a corrente de comando. Encaixando a corrente de comando no eixo, né? Tá? Pode tirar o arame agora ele só atrapalha, tá? Agora a gente observa, tá, o ponto, tá, aqui tá fora, aqui também, porque a gente teve que mexer para encaixar, e vamos encontrar o ponto novamente, ó. Olha lá, apareceu. Então, ó, faceando, o ponto é ali. Agora aqui em cima nós vamos ter que
Deixa fixo aqui. Vou apoiar aqui na minha perna, tá? Pra não rodar. E vamos colocar aqui em cima agora. Tá? Só ficou um dentinho fora. Deixa eu ver. Aqui, ó. Agora passeou. Bolinha pra cima. E as válvulas, ó, tem que estar soltinha, tá? Porque tá no ponto. Lógico que tá muito folgado aqui. A gente tá fazendo esse motor, né? Esse vídeo somente para mostrar como trocar a corrente de comando sem precisar desmontar a parte aqui do motor, correto? Não tem necessidade. Agora, eu vou economizar um dinheiro com isso, mecânico fazendo assim. Paga a mão de obra normal do mecânico, porque vai evitar que desmonte seu motor. Seu motor vai permanecer original, não vai dar vazamento, né, nas condições do fabricante, né? Claro que se tirar que vai ficar um serviço bem feito também, mas aqui economiza tempo e mão de obra e fica bom também. Então pague o mesmo valor da mão de obra do mecânico, mesmo ele utilizando esse cortador de corrente, tá? Então é isso aí. Daqui para frente é só colocar os dois parafusos, né? O tensor novamente da corrente de comando, tampar as tampinhas e andar normalmente com a motocicleta. Mais para frente a gente vai estar montando pistão e anel, as válvulas desse cabeçote. E vou estar mostrando para vocês aí. Obrigado.